Fala de Deus, entra no fogo pra você não esfriar. Ei, mulher de Deus, onde a poeira pode se levantar? Mulher de Deus, mulher de Deus, entra no fogo pra você não esfriar. Você marcou o encontro com Jesus de Nazaré. Você marcou o encontro com Jesus de Nazaré. Você marcou o encontro com Jesus de Nazaré. Jesus mandou dizer pra você ficar de pé. Você marcou o encontro com Jesus de Nazaré. Você marcou o encontro com Jesus de Nazaré. Você marcou o encontro com Jesus de Nazaré. Jesus mandou dizer pra você ficar de pé. Mandaram chamar o profeta de fogo e o profeta apareceu. O profeta é muito importante, né? Ele é de fogo. Mandaram chamar o profeta de fogo e o profeta apareceu. Ele é de fogo. Dá lugar que ele quer te usar.
louca, tá louca, tá louca. A nossa festa é de fogo, não tem jeito de gritar. Ele é usado do poder e dá um show. Ele é usado do poder e dá um show. Ele é usado do poder e dá um show. Já que tiver demônio, ele vai cair no chão. Ele é usado do poder e dá um show. Ele é usado do poder e dá um show. Ele é usado do poder e dá um show. Já que tiver demônio, ele vai cair no chão. Quando ele fala, o inferno se abala. Faz de tudo, mas não para o poder que ele tem. Ô, glória! Ô, terraço do picante, caralho! Agora tá qualquer capeta, meu glória! Qualquer grilhão, meu Deus, tá aqui, meu Deus, meu Deus, tá aqui! Glória a Deus. Aí, participação do irmão Sérgio gravando o vídeo. Irmão José, da glória a Deus. O mistério é de fogo, vem do trono de Jeová. Amém. Amém. Olha, eu sou filho de